Pessoal, mais feliz que te Pedro Henrique do Gato Almeida. O cara que mais um de Narutos. Naruto conhece. Brincadeira. Pessoal, por isso hoje nós estamos jogando Free Fire. Isso. Quem quiser ser meu amigo do Free Fire, eu vou mandar aqui um negócio. Se quiser, tá lá no meu convite. Vamos ser amigos. Pois vamos lá. Eu vou criar o canal do Kwai. Skin skin. Por isso, tô muito avançado. Eu vou te mostrar como eu estou. O meu estado. Aqui, ó. Que é a surfista. Pessoal, a Gain deixou fazer um negócio. Ela colocou o um negócio e acabou. Que é uma city. Se tu colocar, dá ranqueado, tu vira papel. E eu coloquei. Pois, olha aqui. Meus bonecos. Eu tenho o Miguel. Eu tenho ela. Tem isso aqui, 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 tem isso aqui. Tem isso aqui. Por isso que pitão que eu jogo. Olha aqui. Eu tenho o poder na moca. Não esqueço. Na moca, essa aqui é a moca, ok? Moca. Eu tenho poder dela. Eu tenho o poder meu, né? O poder do personagem. Eu tenho o poder desse aqui, ó. Esse aqui. Eu tenho o poder do Miguel. Pois. Aí comeu. Por isso que eu combinei todos. Todos que são mais fortes, que eu gosto de jogar mesmo, estão aqui. Por isso, comentei o que vocês acharam dessa ideia. Assim, o poder do Miguel é meio legal. O poder do Moco também. Só, quem não conhece esse boneco, ok. Essa aqui. Moca, eu dou um tiro em um boneco, vai mostrando que tá por 3 segundos. Sim. Aí, vamos lá. Deixa. Isso, vai mostrar. Aí. Não viu? O poder dele é melhorar minhas ferramentas. E o Miguel. O Miguel, o poder dele é curar minha vida. A cada ciclo que eu dou, eu ganho 500 de vida. E, cara, o último é esse aqui. Se alguém me der um tiro, vai me mostrar onde está o inimigo por 6 segundos e 0 minutos. Pois. Você me mostra. 8 e 0 quilômetros. Onde está os bonecos? Por isso, eu combinei esses aqui. Fica bem bonito. Skin, por isso, vamos começar a jogar. Vamos começar a jogar. Só, vamos lá. Pessoal, olha aqui. Olha aqui. Eu vou mostrar minha cheat. Pessoal, é muito secreto. Porque olha aqui. Pausa o vídeo. Pessoal, olha aqui. Vou colocar um DB e vou tirar. Não, olha aqui. Essa aqui é a cheat secreta. Pessoal, segue me, faz favor. Não fala isso pra ninguém. Pessoal, essa aqui é a cheat que eu uso, ok? Essa aqui é a cheat que eu uso. Pessoal, não é a cheat da Garena. Aquela lá, a cheat assim, ó, super roubada que tu vira o papel. Não é essa aqui. Eu não vou mostrar a City do Papai Payer. Eu tenho uma conta que tá com o Papai Payer. E eu não vou mostrar ainda. É pra Garena. Não vou ter que chegar Garena, porque não vou te mostrar. Essa aqui é a City que eu uso. Que eu uso, pessoal. Que eu uso, ok? Não é usar. Essa aqui é minha, eu que inventei. Eu que inventei. Por isso. Tem esse pra mim. Por isso, vamos lá. Tem dois cheats. Essa daqui eu uso há muito tempo, E as outras duas lá são secretas. Eu não vou mostrar. Não vou mostrar. Eu odeio esse vídeo que bate 7 mil likes. Eu mostro pra vocês. Tipo, aí lá. Vou dar 7 mil likes. Eu vou vir aqui do YouTube. Vou gravar e vou postar. Pessoal, eu não quero que o Free Fire acabe. Se eu fazer isso, o Free Fire vai acabar. Vai acabar. Eu não quero que o Free Fire acabe. Não quero. Quem quer que o Free Fire acabe, não deixa o like e pula esse vídeo. Porque quem não quer, não pula esse vídeo. Não pula. Quem quer salvar o meu Dino, o meu dragão, junto com a Garena e o Free Fire inteiro, deixa o like. Olha aqui o meu dragão. Olha o meu dragão. Ele não quer que vocês façam isso. Não é pra entrar ninguém mais no quarto. Tô cansado.
Mas vamos lá. Pessoal. Entendi que eu não tô postando vídeo, pessoal. Culpa não. Não é assim, ah, não. Pedro, para de gravar vídeo. Não é. É porque eu tô começando a jogar muito Free Fire, ok, pessoal? Isso é culpa aí. Só eu não tenho nada pra gravar pra vocês. Aí eu não gravo, entendeu? Eu tô ainda pensando. Só, olha aqui. Uma vez eu pego o vídeo do Fer Batista, assim, o vídeo do Luca Neto. Eu fico pegando vídeos pra gravar junto. Uma enquete série um bloco. Foi do Scorpio, Geleia, do Zoturbo e tudo. Por isso peguei essa ideia. Nessa coisa. Por isso. Entendeu? A robosca é do negócio lá. Daquele lá do jacaré que eu gravei faz uns dias. Foi do Robin Hood. Ele gravou e postou. E eu também tô fazendo isso, pessoal. Por isso, é assim, pessoal. Eu não tenho nada pra gravar com vocês. Por isso. Embaixo da cama. Obrigado. Nada. Foi isso. O Pedro parou de gravar. Não assusta não, pessoal. Pedro assim. O Pedro vai me matar. O Pedro vai morrer. Não culpa não, pessoal. Não culpa não comigo, não. Faz, pessoal. Faz muito tempo que eu não jogo Free Fire. Eu tô começando a jogar Free Fire agora, coisa assim. Puta, cuidado! Pessoal, se comer pro palavrão, pessoal. Isso, Garena. Matei. Só uma dica. Se você lutear, fica agachado. Se você ficar em pé parado. Tentei fazer amizade. Como não funcionou? Tem alguém lá. Cami, ele tá sem item. Vou meter bala nele. Só vou meter bala nele. Nele não tem nada. Oi? Item sim. Salve. Pessoal, eu sou muito papel. Pessoal, eu fiquei um tempinho treinando aqui. Não, obrigada. Eu fiquei treinando aqui, pessoal. Fiquei treinando um pouquinho. Ei! Aqui em cima! Matei mais um! Por isso, vamos assim, pessoal. Coisa assim, capa é capa, ok? Pessoal, eu sou papel. Só tem vezes que eu morro. É porque bugo, ok, pessoal? Pessoal, assim, ó. Eu comecei a bugar. E ninguém chegar, começou a me dar tiro. Piu. É porque tá bugado. Pessoal, aqui, ó. Essa arma aqui é boa, pessoal. Essa arma aqui eu também uso. Pessoal, é bem. Eu jogo bastante. Tô começando a jogar. Por isso, coisa assim. Por isso. Olha lá. É aquele tio da capa. Puta que pariu! Puta, esqueceu, eu te vi! Mas que burro! Como tu olha a capa! Foi capa da cabeça! Quem fala? Quem não fala que isso aqui não foi capa? Quem fala que isso aqui não foi capa? Tudo é humano. Eu encontrei minha arma favorita!
Não quero. Espera. Eu nem quero aquela. Vedo. Mano, não tem gelo. Deixa eu ver o que é. Precisa falar que eu sou inútil. Só inúteis. Olha aqui. Pois isso. Mas agora tem o gel, tem que ter gel, putz. Pois isso, vamos lá. É assim, pessoal. Deu. Eu não quero ninguém ficar com essa moto. Baixa. Esperto, toda da árvore. Vinha lá. Tem que apertar alguma coisa aqui agora, Pedro? Quê? Não tem duas pessoas ao mesmo saco? Duas pessoas ao mesmo tempo eu não consigo matar. Duas pessoas ao mesmo tempo. Eu ia colocar gelo atrás de mim e eu tentar matar ela. Olha, eu tô começando a jogar agora, pessoal. Foi isso. Essa skin foi hacker. Pessoal, eu não sou hacker, sabe? Isso aqui foi. Pra cima, pra baixo, não pra baixo, idiota. Ai, bolinha, pra baixo, aperta duas vezes. Aí tu entra, aperta. Aperta. Ai, saco. Aí, isso daí. Não, isso daí. Deu. Foi isso. Pessoal, eu não tenho tanto amigo. Eu coloquei. Não importa agora. Eu vou tirar. Coisa assim. Coisas assim. Foi isso. Eu não sei o que é. Pessoal, olha aqui. Coisa assim. Pá. Ai, você gosta de ser rico. Eu não sei se é rico. Parece que vai ser de lindo. Sepa. Que isso? O seguinte, coisa assim, pá. Tchau. Talvez esse P e esse E. Ah, calma aí. P. P. A. H.
Pegar. P, P, H. P, H. Eu estou querendo PH. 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 Pessoal, eu caí bem aqui do PH. PH. Miguel, Estevão, abaixa o volume da TV. Do menos. É a TV, não videogame. Videogame não, a TV. Quer ver como eu não sei? Pessoal, eu tô em luta. Ah, não. Aperta? Não, do botão no meio. Ah, tô apertando. Deu, baixou? Tá baixando. Não. Não pode. Mas... dois, três. Bolinha do Sonic. Tu não é louco, tio. Isso. Magica. Não funciona. Ai. Ah, vamos lá. Que bosta. Eles estão me esperando sair de casa. Ah, esse cara me paga, ai meu pai, mano. O cara me esperou. O cara me esperou me sair. Só tava parado e ele me deu um tiro bem na cabeça. Agora esse boneco aqui, pessoal. Um desses dois aqui. Consegui. Ah, tá puxando. Aperta! Não segura! Aperta, aperta. Nada, vai matar. Boa, Estevão. Estevão, não é assim. Não, tu tava segurando um botão, né? Não era pra segurar. Tá, tá pra apertar, daí eu abaixo. Olha o Sonic que tá deitado, se esperando. Ele se esperando. Tu nem é louco? Tu não é louco? Tu não é louco, Estevam? Estevam? Caí. Estevam, tu não é um louco a cabeça. Caí. Papão! Ele vão estar pro meio da cara. PH, não tá PH. Passei do PH. Passei do PH! Vou chegar do PH. PH.
competir com esse. Eu não tô caindo no mesmo lugar. Tô caindo no mesmo lugar porque... Porque essa casa aqui, ela tem um bug. Que é o Baco Barreiro. Bom, eu gosto muito que em cima das casas... Tem pouca casa que guarda aí de cima das casas. Sim. O Sonic não é imortal? Sim, eu achei que não ia ter três vidas. Não, eu gastei uma. Eu gastei uma. Aí a mãe disse que ela não pode ter nada no pátio, então não serve pra ela. Porque ela quer ter o cachorro dela lá também. Aí eu disse, mãe, por que não faz? Eu tô esperando, meu. Não, eu tava esperando muito ela. Que a mãe disse, Jéssica, o cachorro é um mimoso, tu desliga a luz e ele dorme. Ele vai sozinho, faz xixi e cocô só na rua, não faz em casa. Aí a gente tem que levar esse gel, meu. Os cachorros querem matar ele. Tá mesmo? Perdão, mais que a mãe disse que vai. Ela tá ganhando fiança. A mãe disse que se o Sérgio não resolver isso até sábado, ela vai esperar passar o aniversário dele e vai vir embora e volta. Ela disse que não dá. E é tudo conforme o Léo e a Carla querem. Deixa eu ver a minha vida. Deixa eu ver se eu não toco a força. Eu já tô vendo. Se hoje eu for um cachorro, amanhã eu não vou conseguir mais nada. O problema é que a mãe quer o Chico. Não é que ela veio com o Rogério. Eu tô com a Chico assim, com a arminha assim, ó. E eu fiz assim, ó. Patatatatá! Ela falou, eu não quero dar o Chico. Tô capa, pô. Tô capa. Qualidade. Só tem a capa de qualidade. Tem a capa de qualidade. Não. Uma matei duas pessoas, uma vez numa atacada só. Uma atacada só, né? Não é um labrador, tá? Mas digamos, é um cachorro forte, grande, que botou, quase morreu. Ele defendeu o pai. Mas eu acho, o problema não é, eu falei pra mãe, vamos achar alguém pra dar ela. Toca a perna, essa tintura, você é rápido. Tu mirou a cabeça, tu atira. Tu não mirou. Tu atenta a sorte. Eu tenho que ter minha sorte, funcionou. Mike Harry fez uma. Eu não tô dentro da casa. Sai dentro da casa. E cadê o meu tiro? Cadê o meu tiro? Bota o meu tiro. Ela tá correndo pra dentro da casa. A parte de correr pra dentro da casa, tua menina vagabunda. Vem aqui, ó, menina vagabunda. Pô, janela. Pô, cara, se palha. Tá essa menina. Daí sábado ela vai vir pra cá com ele. Como é teu pé? Pra poder arrumar lá, né? Olha, tá vendo? Daí eu vou fazer o bolo, né? Eu fiz o bolo na sexta. Aí eu disse pro Beto, como o Sérgio vai vir pra cá, pra ele não ter o bolo alguma coisa, eu vou ver se o Henrique não vai, que sábado nós vamos lá no terreno mostrar pra eles, né? Aí eu levo... Ô, chupa! Capa! Eu posso até mandar. Morreu! Hoje eu falei com ela faz uma hora, ela disse que não quer dar o chip. Mas eu vou ver, eu tenho cinta inteira, eu tenho certeza que vou mandar. Eu falei assim, mãe, vamos mandar pra Beth. A Beth é cachorreira, ela vai achar lindo o chip.
Matei. Matei mais um. Tô com snipe. Eu quero que os caras vejam pra gente matar. Daqui a pouco. Vamos chamar daquele cara lá, super bom tiro. Mas esqueci o nome daquele bicho. Aquele cara lá. A capa. O pó não. Ah, me esqueci. Que papeia. What? Só tem um muro. Tá tamanho dessa casa na minha mão. Não toca do muro na minha mão. Tá bem, pessoal, se eu era criança, eu adorava pular muro. Não tá mentindo, eu adorava pular muro. Tua época, tu também pulava muro? Na minha. Se eu era criança, tu pulava muro? Meu. E se tinha uns 5 aninhos, uns 14. Eu pulava muito muro. Qual fuzinho você quer? O que você tá atirando em mim, porra? Tô procurando até agora. O cara sumiu. O cara tá me dando tiro. Eu virei a cururi por ele. Ah, tá bom. Tá, pega sniper. Pega sniper. Super sniper. Que sniper, meu? Que sniper? Consegui! Perto start. Tá perto. Se voltar, acabou a fase. Essa é a única fase. Pedro, eu botei um CD ali diferente. Por que eu não consigo jogar o jogo que tá no CD? Tá sim. Ai. Qual que já? Puta. Só tinha que ter jogado as coisas. Fica nada. Foi, não é teu? Puta que pariu! P. Toca. Peguei! Vamos pra agora! Matei! Os pezinhos dele! Os pezinhos dele! Eu bati no pezinho dele! Os pezinhos dele, ó. Oi, cara! Volta aqui, meu! Tu não queria me matar? Vamos lá! Papel contra papel! Ai, você fica uma puta chutinha, ó. Não me mataram! Não. Tá, eu ganhei aquele lugar. Vamos ver. Aquele lugar que eu fiquei mesmo. Não sei. Eu contei bastante. Sete lugar. Oi, pode que eu lutei bastante. Sabe que pose que eu tô fazendo? Vou te dar essa missão. A do cavalo. Do peixe. Ou a da sereia. Se acertar, eu vou te dar uma conta. Cheio de Dima. Cadê? Quem acertar, eu vou dar um coração e vocês vão ver o que vai acontecer da tua vida. Duas pessoas aceitaram. No meu canal antigo, duas pessoas aceitaram. E ganharam um presente.
Com 300 reais. Não, 60 reais. Pra gastar o que quiser. Não, foi 1.000 ou foi 300? Foi 1.000. Pois. Ela ganharam e eu fiquei feliz. Agradecer muito pra mim. E eu fiquei rico. E agora vamos ver? Vamos ver? Aqui, ó. Aqui é a maqueta amigona, gente. Esse aqui é o limite. Não, e agora? Só eu preciso juntar dinheiro porque. Olha aqui. Eu posso tocar. É, certo. Olha, um outro sonoro. Você vai ligar. Olha que legal. Tô brincando. Eu ainda quero o meu. Eu ainda quero o meu. Que merda. Tá bom. Como eu tô perdendo muito. Dinheiro. Foi baratinho, não? Uma coisinha baratinha, que eu sinto que não tem. Não vale a pena. Esqueci pra esse desconto. Isso daí, você esquece de desconto. Desconto e tudo. Ah, não, pessoal. Só eu falei. Mas eu tô perdendo tudo. Isso aqui tá com 106 pontos. O quê? Você ganha esses pontos em diamante, eu acho. Vamos ver. Eu tá certo ou tá errado? Vamos ver. 50% de... 100% de quê, pô? 50% de quê, não. Onde é que tem? Só aqui ó, dia 26 de dezembro, não sei, bom, ainda meio disso. Eu quero. Mas isso. Eu preciso ganhar uma coisa assim. Então é isso. Eu acho que vou ficar um vídeo por aqui. Eu vou ficar aqui por aqui em cor e fui!